Uma cena que representa a situação carcerária no país. O número insuficiente de vagas em presídios em comparação com a quantidade de presos é uma das principais questões enfrentadas pelo sistema penitenciário brasileiro. Um problema que tem se arrastado ao longo dos anos. Já é uma situação bastante antiga, né? Principalmente nos últimos 10 anos, né? O número de pessoas presas não acompanha o número de criação de vagas e, em alguns locais, a falta de investimento dentro do sistema prisional ocasionou crises dentro, junto com o aumento da população carcerária. São 710 mil pessoas presas em locais onde caberiam 423 mil. E em alguns estados a situação é mais crítica. Roraima, por exemplo, tem hoje o sistema mais superlotado do país. A taxa chega a mais de 300%. Números que, além de assustar, são motivos de tantos outros problemas dentro dos presídios. O Brasil prende muito e prende mal. Então, como enfrentar isso? É um problema que passa igualmente pelo aprimoramento do sistema de justiça. Passa igualmente pelo aprimoramento das instâncias de investigação. Saber que as pessoas que respondem a processos crimes, que sejam culpadas, serão efetivamente responsabilizadas. Mas passa também por uma maior racionalidade da maneira pela qual o sistema assim responde. É preciso enfrentar isso com reformas legislativas, que sejam efetivas, não meramente simbólicas, ou que criem uma aparência de solução do problema, mas também é preciso enfrentar isso com medidas de gestão mais inteligente e racional. Tudo depende do direcionamento através de notas técnicas, que dão para as equipes técnicas locais. Essas notas técnicas de saúde, de educação, de trabalho, dão direcionamento para que os estados atuem de uma forma sistemática numa política nacional, isso através das orientações que o DEPEN faz, claro que com todas as observações dos estados da federação. Nós temos nossa equipe de fiscalização, fora isso, também nos apoiamos com os órgãos de controle, Ministério Público, Defensoria Pública também atua nos apoiando. A gente sempre informa através e recebemos também muitas solicitações de informação e acabamos dando direcionamento para que esses órgãos também, de forma direta, atuem, né, fazendo esse papel de fiscalização e de controle e de apoio também aos estados. A Lei de Execução Penal determina que os promotores visitem instituições prisionais com frequência para verificar a real situação de cada unidade, traçar estratégias de gestão para manter o bom funcionamento do local, fazer denúncias e acionar o judiciário quando necessário. Em um caso analisado pelo Superior Tribunal de Justiça, os ministros reafirmaram o entendimento de que juízes de execuções penais são competentes para determinar a interdição de presídios. O colegiado da segunda turma considerou legal a determinação de um juiz para interditar parcialmente o presídio de São Lourenço, em Minas Gerais, por conta de superlotação, falta de condições sanitárias e de segurança para o funcionamento da unidade. De acordo com os ministros, a competência do juiz de execuções penais abrange sim essa possibilidade, para assegurar o respeito ao princípio da dignidade da pessoa humana, bem como restaurar a segurança interna e externa do estabelecimento. Uma medida que busca amenizar o alto índice de encarceramento são as audiências de custódia. Só para se ter uma ideia do total de presos no país, 31% são provisórios, o que significa que um em cada três ainda não tem condenação definitiva. Toda pessoa detida, presa, retida de alguma maneira, tem direito a ser apresentada ao juiz sem demora para apreciação da legalidade de sua custódia e eventual apreciação da necessidade da manutenção dessa custódia. Porque a audiência de custódia ela implica uma reunião institucional que ao Estado brasileiro custa muito. Um juiz criminal, um promotor de justiça, um defensor técnico e o autuado apresentados numa situação, inclusive, com a presença de agentes de custódia e de apresentação. É preciso qualificar essa audiência de custódia para que as providências ali tomadas guardem reflexos mais impactantes à maneira pela qual o sistema de justiça trata essas figuras de prisão. É preciso apostar nas alternativas penais. A alternativa penal ela não é o sinônimo de impunidade, ao contrário. Ela é o sinônimo da responsabilização e de resposta efetiva por meio de possibilidades e alternativas
que não observe o monólogo ou a univocidade da prisão, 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 prisão. O problema do sistema prisional brasileiro é um reflexo do problema do Brasil como um todo. É a desigualdade. Enfrentar esse problema é igualmente enfrentar um problema que diz com os desafios do nosso pacto federativo.